galera já pode falar bom dia, 2:30 da manhã. A gente está indo aqui para o ponto de encontro, que a gente vai para um lugar muito bonito, que a gente ainda não conhece. E a gente está muito ansioso para ir e mostrar para vocês também. Espera aí. E aí galera, a gente já tá aqui no ônibus que vai levar a gente pra Lagoa do Cassol. A gente tá vindo através da agência CS Turismo. A gente vai parar só pra tomar café da manhã. É uma parada bem rápida, a gente vai chegar mais ou menos em torno de 9 horas da manhã na Lagoa do Cassol. A gente nunca foi lá, nossa primeira vez lá, a gente tá muito animado, né? Demais, tá doido. É só tirar aquela sonequinha, tá? Passar o resto do dia gravando pra vocês. Boa noite e tchau. Tchau. Depois de 3 horas e meia, a gente chegou aqui para fazer a troca. A gente desceu do ônibus e agora a gente vai entrar numa Toyota por mais 1 hora e meia, mais ou menos. Cassol possui em torno de 700 habitantes e fica a 217 quilômetros da capital São Luís. Para chegar no local, passamos por uma trilha de 1 hora com areia fofa, na qual só passa carro 4x4. Chegamos na Lagoa do Cassol, depois de muita estrada, finalmente chegamos. A água aqui é cristalina, um verde cristalino, olha só, mostra aqui. Possui água cristalina ao redor do pier e mais distante chega a atingir 20 metros de profundidade. Quando cheia, consegue desembocar no Rio Preguiças, aquela que banha a região dos Lençóis Maranhenses. O local também oferece pousadas, passeios em trilhas e caiaque. Lembrando que dia de semana, o local conta com uma menor quantidade de pessoas. A refeição local é em torno de R$ 90 a R$ 130 e serve 2 pessoas. Escolhemos o creme de camarão, que custou R$ 130. É realmente uma delícia. Falando um pouco sobre a nossa rota para chegar aqui em Lagoa do Cassol, a gente saiu de São Luís 3:30 da madrugada e a gente pegou 4 horas de estrada. Nós viemos num ônibus super confortável, double deck, através da agência CS Turismo, vou mostrar aqui para vocês. Eles nos trouxeram com a melhor comodidade, com muita mordomia, e eles são maravilhosos em atendimento, em protocolos de saúde contra a Covid-19. Organização, tem as pulseiras, eles sempre controlam as pessoas, tem guias profissionalizados, e eles ofereceram todo o suporte, desde São Luís até aqui a Lagoa do Cassol. Eles procuram a gente, vê o que estão precisando, e a gente vê que tem muitas agências de turismo que tem um preço parecido, mas a gente sempre busca um conforto, uma atenção especial. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem atentos porque aqui no canal terão outros destinos. Então se inscreva, ative as notificações, venham conhecer Cassol, aperte o cinto e boa viagem!